Tinha um cara me atirando silenciado aqui, tropinha ele aqui, toma-lhe. Toma-lhe, erra tudo, toma-lhe, tele. Opa, tem alguém atirando de lança aqui em cima, tole, tele. E ele já tá miado, vai tomar ele agora, tele, grudou na cara, caiu. Tele, finaliza, essa loucura. Olha, esse cara vai tomar um estreifadão, toma-lhe. Toma-lhe, cachorro. Caraca, estreifadão dos deuses! Vamos recuperar o nosso colete aqui, pegar esse daqui. E vamos ler que, mano, que isso? Ativou o hacker, mano. Hacker ativado aqui nos vídeos do Scooby. Cachorro. Corta, bicha. Vamos pegar esse lançador aqui, vamos comprar essa chave logo, porque essa chave tá me perturbando, que a gente tem que caçar mais kill. Tem uma kill ainda. E vem uma bailarina aqui do nada, toma-lhe. Tá de hacker.